Bom dia, Senhor, quero te agradecer por mais um dia que recebemos. Obrigada por tantas maravilhas que nos dá a cada amanhecer. É maravilhoso poder contemplar as tuas obras, o brilho do sol, a imensidão do céu e todas as cores que existem. Ilumina com tua luz o nosso caminho durante este dia, para que tudo corra bem e nosso dia seja de paz. Amém.